Olá, meus amigos, sejam todos bem-vindos ao nosso canal. Peço para todos que ainda não é inscrito que se inscreva e adicione o sino das notificações. Deixe o teu like, faça parte desta família. Que Deus lhe abençoe. Vamos agora para o vídeo de hoje. A paz do Senhor para todos meus queridos irmãos que estão conosco aqui nas redes sociais. Soberano Deus e eterno Pai, venho te dar graça, ó Deus, por esta oportunidade, ó Pai, de estar te clamando, te agradecendo, ó Deus, e apresentando a minha vida nas tuas mãos. Peço-te agora, ó Pai querido, Pai soberano, Pai de misericórdia, que intercede por esta vida, que está ouvindo esta oração, Senhor. Oh, bendito Deus, soberano Deus, ó Deus poderoso, todo poder está nas tuas mãos, Senhor. Peço-te agora, ó Pai, realiza um grande milagre. Vai o abençoando, Senhor. Vai dando livramento, vai dando saúde. Vai repreendendo a fúria do inimigo. O abençoa esta pessoa enferma, Senhor. Grande Deus, Pai querido, ó Pai soberano. Realiza, Senhor, um grande milagre. Faz a tua obra, Pai. Apressa-te, ó grande Deus. Em libertar, Senhor, vai tocando nos problemas, vai manifestando o teu poder, realiza um grande milagre, faz maravilha, ó Pai Santo, Pai querido, Pai soberano, vai o abençoando, intercede por essas vidas, ó Pai, que parou para ouvir esta oração. A oração é a chave da vitória. A oração move em as tuas mãos. Eu creio, Pai. A prova que eu creio, que eu estou em oração. Eu estou invocando o teu santo nome. Estou pedindo a ti agora. Em nome de Jesus, ó Deus, alcança os necessitados. Repreende a fúria do inimigo. Vai o abençoando, Pai. Intercede por esta mãe, por este homem, por esta família, Senhor. Livra de todo mal. Guarda e dá o livramento e dá a saúde. Meu Deus, o Senhor é poderoso. O Senhor é misericordioso. Todo poder está nas tuas mãos. Intercede agora, Pai. Intercede pela minha família, pelo meu ministério, ó Deus. Ó Santo Deus de Israel, vai o abençoando, Jesus. Vai dando livramento. Ó Deus, realiza um grande milagre. Põe as tuas mãos poderosas, Senhor. Tuas mãos santas, tuas mãos divinas. Tuas mãos ensanguentadas sobre esta enfermidade, vai queimando, Jesus, vai queimando todas as dores, vai paralisando, vai bloqueando, Pai, as entradas do inimigo nesta casa, nesta família, meu Deus, vai queimando, Pai, todo tipo de enfermidade. Em nome de Jesus Cristo, é que nós te pedimos agora. Em nome de Jesus Cristo, eu oro, Senhor, e apresento essas vidas nas tuas mãos. Quero apresentar todos que estão ouvindo esta oração. Os irmãos que têm estado conosco aqui nas redes sociais. Dai a bênção, Pai. Dai a recompensa e dai a vitória. Meu Deus, eu creio, Pai, eu creio, Senhor, que o Senhor tem poder para o abençoar.
O Senhor é poderoso, todo o poder está nas tuas mãos, Senhor. Vai tocando nos problemas, vai tocando, Senhor. Vai repreendendo, vai fechando a boca do inimigo, para que não levanta contra esta vida. Em nome de Jesus Cristo, repreendemos agora espírito da fofoca, espírito da contenda, espírito da destruição, espírito de falsidade, espírito de loucura, espírito de depressão, espírito que veio para matar, que veio para roubar, que veio para destruir. Em nome de Jesus Cristo, pelo poder da tua palavra, Senhor, repreende, ó Pai, ó meu Deus, é que eu te peço e já te agradeço, crendo na tua resposta, em nome do Senhor e Salvador Jesus Cristo. Querido irmão, quero deixar para nossas meditações a palavra de Deus, aqui no livro do Salmo 41. Bem-aventurado é aquele que atende os pobres, e o Senhor o livra no dia do mal. O Senhor livrará e conservará. Em vida será abençoado até na terra, e tu entregará a vontade os seus inimigos. Palavra de Deus para nossas vidas, amado. Bem-aventurado é aquele que atende os pobres. Bem-aventurado é aquele que ouve e guarda a palavra de Deus. Meu irmão, todas as vezes que você ouvir a palavra de Deus e receber esta palavra, ela faz um grande efeito na tua vida. Palavra de Deus tem poder para o abençoar. Palavra de Deus tem poder de mudar a vida do ser humano. Palavra de Deus tem poder de curar os enfermos. Porque a palavra é Deus, amado. Deus é a palavra. E de eternidade a eternidade, Deus já o existia. Amém, querido? Fique com Deus, fique na paz do Senhor.